Cara, parando para pensar um pouco, na minha opinião, o iPhone 8 Plus é o melhor iPhone já criado pela Apple. É um iPhone totalmente inovador, com aquele vidro traseiro, inclusive a série Gold, né, do 8 Plus. É um iPhone muito bonito, né, com um processador muito bom, uma memória muito boa e tem todo um design que você olha e você pensa, poxa, eu quero ter um daquele. É um iPhone muito bom. E aí, na sua opinião, qual que é o melhor iPhone que a Apple já fez?